Olá, gente. Meu nome é Monique, sou mediadora de história do pré-vestibular social da Fundação CCERJ e hoje vamos discutir o surgimento e a expansão do islamismo entre o século VII e o século XV. Esse conteúdo é um conteúdo extra que não estará na apostila de vocês este ano, mas que tem forte relação com os conteúdos que serão trabalhados ao longo do ano. Nessa aula, pretendemos discutir com vocês a definição de Oriente, a localização espaço-temporal do surgimento do mundo islâmico, os fatores para a expansão do islamismo e as influências do islamismo no mundo africano e europeu. Primeiro, convido vocês a uma reflexão de como vemos o mundo árabe e como vemos o Islã, essa religião surgida no Oriente Médio e que é a segunda maior religião do mundo atual, com mais de 1 bilhão e 800 milhões de seguidores em todo o mundo. E também a religião que mais cresce atualmente. Mas afinal, o que é Oriente? Onde fica o Oriente? O Oriente é uma definição primeiramente geográfica. Por essa definição geográfica, todas as terras que ficam a leste do meridiano de Greenwich são Oriente, e todas as que ficam a oeste do meridiano de Greenwich são Ocidente. Mas na prática não é bem assim. O que vemos é que essa definição é mais cultural do que geográfica. Como vocês podem ver nesse mapa, nem todas as terras a leste de Greenwich são consideradas orientais. Isso porque essa definição foi criada e é utilizada com o objetivo de opor a civilização e cultura europeias da civilização e cultura asiáticas. E é no chamado Oriente, na região que conhecemos como Península Arábica, que surgiu a civilização árabe e, entre eles, a religião islâmica. A Península Arábica fica localizada no sudoeste da Ásia e situada no nordeste da África. A Península Arábica pode ser definida como uma região majoritariamente desértica, mas com áreas de oásis e cidades comerciais que cresceram no litoral, com importantes portos de ligação com o mundo africano, com o mundo da Ásia Central e do extremo Oriente, além do europeu. Essas cidades cresceram muito e os habitantes dessas cidades enriqueceram com o comércio, destacando-se a cidade de Meca. Os habitantes da Península Arábica eram divididos em uma grande diversidade de grupos com modos de viver diferentes, dos quais se destacam os beduínos nômades das regiões desérticas que cruzavam os desertos em caravanas, dedicando-se ao comércio de longa distância; os agricultores dos oásis, de grande importância para a produção de gêneros alimentícios; e nas cidades, a entrada e saída de produtos, formando uma rede de comércio marítimo e através dos desertos. Os árabes pré-islâmicos eram politeístas, criam em vários deuses, além de entidades, espíritos e gênios, os djinns. Para cada elemento da natureza, cada clã, cada grupo, havia proteção de uma entidade ou de uma divindade específica. Mas os povos árabes não formavam um estado unificado. Como eu já disse, havia uma grande diversidade de crenças e modos de viver. O que unia a maior parte desses povos era a crença na Pedra Negra, que fica na Caaba. Essa Pedra Negra era vista e ainda é vista como um presente de Deus que deveria ser adorado. A Caaba, situada na cidade de Meca, é destino da peregrinação de milhares de pessoas desde o período que nós chamamos de medieval. E essa peregrinação fez com que a cidade se tornasse economicamente muito importante. A importância religiosa da Pedra Negra antecede o islamismo, mas foi incorporada a essa crença. A Península Arábica é considerado o berço de algumas das maiores civilizações da humanidade e também o berço das chamadas religiões abraâmicas, e que são o judaísmo, o cristianismo e o islamismo.
Essas religiões abraâmicas têm como base comum a crença em um único Deus, que é o mesmo para as três religiões. A divisão da história árabe geralmente é feita em antes de Maomé e depois de Maomé. Isso porque Maomé, a partir do século VII, começa a difundir a fé islâmica. Maomé, o fundador do islamismo, é uma figura muito importante para os povos árabes e para o Islã. Era um homem comum que nasceu por volta do ano de 570. Era um comerciante e, como tal, fazia viagens nas quais, acredita-se, tenha tido contato com cristãos e também com judeus. Segundo a tradição islâmica, aos 40 anos, Maomé teve uma revelação. O anjo Gabriel, o mesmo que anunciou a Maria o nascimento de Jesus, segundo a Bíblia cristã, teria abraçado Maomé e este teria começado a recitar versos, as revelações de Deus para que ele, o Maomé, difundisse para o mundo. Conhecer um pouco do Islã aumenta nossa compreensão sobre essa crença e ajuda a romper as barreiras do preconceito e da falta de informação. Eu trouxe para vocês algumas informações bem básicas sobre essa religião. Primeiro, Alá não é o nome de um Deus. É uma palavra árabe que designa o Deus único do islamismo. A palavra Alá é uma palavra que significa o Altíssimo. Eles não falam o nome de Deus, o designam por esse adjetivo. Já a palavra Islã não se refere simplesmente a uma religião. A palavra Islã significa submissão total a Deus. E aquele que se submete a Deus é chamado de muçulmano. E por fim, o Corão é o livro sagrado dos muçulmanos, equivalente à Bíblia cristã, e contém os versos, as profecias de Maomé. Um outro símbolo muito utilizado por grupos de muçulmanos é a lua e a estrela, presentes em várias bandeiras de países muçulmanos na atualidade. A lua representa renascimento, renovação, e a estrela representa os cinco pilares da religião, que são a fé, o jejum, a oração, a caridade e a peregrinação. A expansão do islamismo começa a partir da reconquista da cidade de Meca e das cidades próximas, alcançando toda a Península Arábica. Reconquista porque Maomé havia sido expulso da cidade devido às suas ideias religiosas. A partir do momento que ele começa essa reconquista, ele vai, junto com seus seguidores, além dos territórios asiático e africano, expandindo ao longo de todo o século VII e séculos seguintes, alcançando seu auge com a conquista da Península Ibérica, a sudoeste da Europa. Podemos observar aqui os períodos da expansão do Império Islâmico, a região que se expande até a morte de Maomé, o Califado Ortodoxo, o Califado Omíada e dos Abássidas, em sua maior amplitude até o século XIII. Mas o que favoreceu essa rápida expansão islâmica? Há vários fatores que podem explicar essa expansão e selecionamos alguns para destacar para vocês. Primeiro, a crença na jihá. Traduzida como guerra santa, jihá significa, de fato, o maior esforço possível pela causa de Deus, sendo interpretada por alguns grupos de muçulmanos como uma guerra que deve ser feita pela espada, e por outros, no sentido de levar a palavra de Deus revelada a Maomé ao máximo de pessoas possível, a partir dos bons exemplos e das boas ações. Além da expansão da palavra de Deus e da fé, há também o interesse na conquista de postos estratégicos para o comércio internacional. Um outro fator é que, enquanto o Império Islâmico se expande, há, ao mesmo tempo, o enfraquecimento dos impérios persa e bizantino, perdendo territórios na África e na Ásia. Outro fator relevante é a relativa tolerância religiosa com os povos vencidos, desde que esses pagassem tributos.
A cultura árabe se expandia e se misturava às culturas locais das regiões conquistadas, diferentemente de outros povos mais violentos que já haviam conquistado essas regiões. Entre os muçulmanos, há o costume, o dever, de acolher o viajante que segue a mesma religião, o irmão na fé. E também a união pela língua árabe são outros dois fatores que provavelmente favoreceram a expansão do Império Islâmico tão rapidamente. O islamismo entrou no continente africano a partir dos países da África do Norte, como Marrocos e Egito, e foi uma das primeiras regiões a ser conquistadas pela expansão inicial árabe-islâmica, isso ainda no século VII e VIII. Do século X ao XVI, mercadores muçulmanos contribuíram para o surgimento de importantes reinos da África Ocidental, que floresceram graças ao comércio feito por caravanas que atravessavam o Saara, pondo em contato o mundo mediterrâneo aos das estepes e savanas do Sudão Ocidental e da África Centro-Ocidental. Segundo estudos antropológicos, foram os árabes muçulmanos que começaram o tráfico de escravos africanos em grande escala. Os muçulmanos, também conhecidos como mouros na Península Ibérica, permaneceram nessa região entre os anos 711 e 1492, deixando uma influência muito forte nas artes, como pode ser observado nas imagens que mostram a arquitetura e técnicas decorativas. Na literatura, com a tradução e a divulgação de vários livros, incluindo um que com certeza você já deve ter ouvido falar, As Histórias das Mil e Uma Noites, em que estão incluídas as histórias do Ali Babá e do Aladim. Também português e espanhol foram influenciados pela língua árabe. Várias palavras que se misturaram à língua portuguesa e espanhola e que usamos diariamente: café, arroz, algodão, girafa, divã, berinjela, acelga, javali, azul, álgebra, alfaiate, alambique, azeitona, limão e várias outras. Também podemos perceber a influência nas técnicas agrícolas, possibilitaram uma maior eficiência na produção e também a introdução de gêneros alimentícios, como a berinjela, cenoura, alface, a melancia, a laranja, o arroz, entre muitos outros. Também temos uma forte influência em técnicas de navegação que serão tão importantes para o chamado pioneirismo português no século XV, como o uso do astrolábio e da bússola. Na matemática, temos a simplificação dos algarismos, a introdução dos algarismos indo-arábicos e também do numeral zero. Há uma forte influência do conhecimento científico, incluindo conhecimentos medicinais de tratamento e cura de diferentes doenças. A filosofia árabe, a filosofia dos povos árabes, com a tradução e difusão do conhecimento grego antigo e o incentivo à leitura e interpretação do Corão. A chamada Reconquista da Península Ibérica começou no século XI e foi até o século XV, quando teriam sido expulsos os últimos muçulmanos da região. Durante esse processo, temos a formação dos reinos de Portugal e, posteriormente, do Reino da Espanha. Essa questão é do vestibular da Universidade Federal do Paraná e fala sobre a presença islâmica na Península Ibérica. De acordo com a questão, essa presença estende-se desde 711, a data da Batalha de Guadalete, quando os visigodos foram vencidos pelos invasores árabes, até o século XV, quando, em 1492, os reis católicos da Espanha conquistaram o Reino de Granada, o último núcleo muçulmano na península. Tal convivência entre as culturas ocidental e árabe, em um mesmo espaço geográfico durante cerca de 7 séculos, teve como consequência principal. Então, bastante atenção nessa questão. O que ela está querendo é que você pegue a consequência principal e ele vai te dar algumas informações equivocadas, que às vezes uma palavrinha só torna a resposta incorreta. Letra A.
A realização de uma síntese cultural que gera, nos séculos medievais, uma cultura peninsular mais pobre do que em qualquer outra parte da cristandade ocidental. Letra B. A interpretação e atualização da cultura clássica da cristandade ocidental, através das contribuições dos árabes. Letra C. Uma simpatia permanente entre cristãos e árabes que limitou o movimento das cruzadas na Terra Santa. Letra D. O atraso da Península Ibérica nas ciências ditas experimentais, a medicina, astronomia, matemática, cartografia e geografia. E letra E. O desenvolvimento de um estilo artístico nas mesquitas que privilegia as representações de figuras humanas. Bem, para esse vídeo, rapidinho, lê as opções novamente, tenta responder e volta para ver a resposta certa, tá ok? Muito bem, então agora vamos para a resposta correta e depois eu vou explicar por que as outras respostas estão erradas. A resposta correta para essa questão é a letra B, a interpretação e atualização da cultura clássica na cristandade ocidental, através da contribuição dos árabes. Como nós vimos, o conhecimento filosófico trazido pelos árabes foi muito amplo. Durante o período histórico conhecido como Idade Média, o povo árabe estudou, traduziu e fez com que obras produzidas durante a Antiguidade Clássica pelos gregos e romanos fossem difundidas por vários lugares, incluindo a Europa, através da Península Ibérica. Bem, por que que as outras opções estão incorretas? A afirmativa A dá a entender que essa ligação de 7 séculos entre árabes e cristãos fez com que a região da Península Ibérica se tornasse mais pobre do que qualquer outra. Nós vimos que houve uma integração das culturas e que, ao contrário, a cultura ibérica foi muito favorecida e muito influenciada pela cultura árabe, trazendo um desenvolvimento nas áreas da medicina, astronomia, matemática, cartografia, geografia, ciências náuticas, na literatura, nas artes. A letra C diz que, a partir dessa ligação de 7 séculos entre árabes e cristãos, criou-se uma simpatia permanente entre cristãos e árabes. Isso também é incorreto dizer. Nós temos séculos de história que dizem exatamente o oposto. Até os dias de hoje, cristãos e árabes ainda têm confrontos muito sérios. A letra D vai para o mesmo caminho da letra A, falando sobre um atraso na Península Ibérica, na parte das ciências. E isso é incorreto. E por fim, a letra E vem trazendo a questão de que as mesquitas passam a ter um estilo artístico que privilegia as representações de figuras humanas, o que também não é correto. As mesquitas têm como estilo principal os arabescos e as escritas em árabe, uma arquitetura bastante rebuscada, sempre voltada para a adoração a Alá. Recomendo que pesquisem mais sobre o assunto, há muitas informações importantes. A existência do Império Islâmico interferiu ou modificou a produção, o comércio e o modo de viver, principalmente pela expansão da religião sobre diferentes povos, além do povo árabe. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Vocês podem deixar suas dúvidas aqui nos comentários e também procurar o mediador do seu polo para poder conversar um pouquinho mais sobre esse assunto tão interessante. Um beijo para vocês e até mais!